Eu acho que bebi uns copos a mais. Eu estou a ver a dobrar. Estou a ver o Conan a dobrar. Eu não sei onde é que vejo aqui a dobrar. Eu vejo o Kik 6. Este monstro fálico no meio do lago. É uma espécie de cobra gigante como o Conan. Peter and David Paul. Oh, WWE. Os bad boys do culturismo. Caraças, o locutor quase que se babava. Os bárbaros. Barbarians. É pá, eu digo-vos uma coisa. Eu sinto uma grande nostalgia relativamente a estas locuções dos trailers dos anos 80. Porque, pá, não era qualquer gajo. Os gajos... Fazia a locução de um trailer. Tinha que ser um gajo com uma voz de bagaço. Assim, sim. Bem cavernosa. Nós tínhamos que acreditar que estava ali um manly man do outro lado, não era um totozinho. Agora já ninguém faz esta locução nos trailers. Agora fica parou, não é? Isto faz-me lembrar uma voz de um Optimus Prime ou qualquer coisa assim dos bonecos dos anos 80. Porque só havia um gajo que era era sempre o mesmo gajo, que senão ninguém arriscava que fosse bom filme ou mau filme. Havia um tipo que até era gordinho, que morreu há coisa de 6, 7 anos. Pois. Era o Don LaFontaine, que já morreu. Morreu em 2008. Pois. Ah, é? Yeah. Não foi ele que escreveu aquelas histórias todas? Boa, La Fontaine. Boa. Mas isso, por isso é que se calhar agora já acabou. Porque agora, se reparares, já não há locutores com voz de homem para fazer. Não há. Faz lembrar assim que também tinha um gajo muito, muito másculo a fazer as apresentações dos filmes. Sim, mas também já faleceu. Exatamente. Eu sinto uma nostalgia, inclusivamente, em relação a alguns logótipos de produtoras que já faliram. Como a Canon. A Carolco, como a Canon e a Canon, exatamente. Eu, quando vejo um filme da Canon ou da Carolco, sinto uma grande nostalgia em relação àquela época áurea de cinema, de ação e chunga, né? E tu sabias que, esta Canon tanto fazia obras-primas como fazia surrar. Claro. Bom, os Barbarians, meus amigos, vocês já... Sim, já... dos mesmos produtores que nos trouxeram as grandes pérolas, como o Cyborg, Força Delta e Masters of the Universe. E do realizador, atenção, este realizador não é um gajo qualquer. Não é, senhor. Tens toda a razão. É o Rogério Deodato, não é? Rogério Deodato, exatamente. O Canibal Holocausto. Exatamente, não? O polémico. E nós, já basta procurar... Basta procurar nos nossos podcasts, tem por lá o Holocausto Canibal, que este surge 7 anos depois do Holocausto Canibal. Pá, eu tenho-vos a confessar que me fez um bocado de impressão. Como é que o Holocausto Canibal, que até é um filme que até tem bom aspecto, parece uma boa produção, tem 7 anos, é 7 anos mais velho que estes bárbaros que parecem uma porcaria, diretamente para vídeo. Pá, explica-me lá. Eu não sei que cassete ripada é que tu viste, mas eu tenho-te a dizer que eu acho que este filme tem uma fotografia muito cuidada, com bons enquadramentos e boa iluminação. Tem? Sim, para mim tem. Pronto. Pedro, isto é verdade o que ele está a dizer? É assim, sabes que este... Também temos que também incorporar isto um bocado na época em que foi. Sim. E eu lembro-me perfeitamente deste filme, quando era para alugar, que tu, por exemplo, chegavas lá e tinhas 50 cópias do Apocalipse Now, tinhas 30 cópias do... 32 ou 3. Yeah, padrinho. Calma lá. Mas este filme, por exemplo, o meu videoclube tinha no máximo 3 cópias de um filme. No máximo. Mas pronto, é isso. Era basicamente isso que tinham todos. Sim. Mas este filme, quando saiu este filme, de certeza, não me lembro bem, mas de certeza absoluta, quando este filme saiu em qualquer clube de vídeo de Portugal, se tu não conhecesses o dono, estavas 2 meses para o lugar. Portanto era... este filme foi uma espécie de rei do videoclube, não é? Era, porque o videoclube é uma cinematografia à parte, não é? Uhum. Porque isto foi na época do Conan, uhum, não é? Exatamente. E o pessoal vinha... A ideia é, o que é melhor que um Conan? Dois Conans. É espetacular. Yeah. É isso mesmo, vamos fazer. Um filme com 2 Conans. Mas este filme é uma salada russa tremenda, pá. Este filme mistura aqui elementos de Mad Max 3, do Conan e os Bárbaros e de Priscila, Rainha do Deserto. Pá, isto tem aqui uma mistura explosiva, não é? Mas vocês já repararam que a década de 80 foi prolífera em filmes de fantasia low budget, pá, e muitos deles foram produzidos com dinheiro italiano. Há ali uma grande produção de estúdios italianos. Aliás, este filme foi gravado em Itália, se não estou em erro, apesar de ter atores americanos. Mas aliás, os Western Spaghettis eram, e a Cinecittà cresceu em torno disso. Uhum. Foi tentar explorar outros filões, não é?
Sim. E adaptá-los aqui para a realidade europeia. Uhum. Só que o Western Spaghetti correu muito bem, porquê? Porque aconteceu que em Itália tinham lá um grande gênio, que era o Sergio Leone, que fez daquilo realmente cinema em condições. E então passou a ter uma marca e um cunho muito próprio, os westerns feitos na Europa. E depois a Itália é só aquela planície, aquele deserto de pedras, não é? Tem bués desertos de pedras, então estes filmes low budget parece que são todos em ambientes assim um bocado secos. E não é só isso, e também são gravados ali nas ilhas, tanto na Sicília como nas ilhas de. Estás-te a lembrar do Hathor? Estou-me a lembrar muito do Hathor, acredita. E aqui no sul de Espanha também há um Hollywood qualquer espanhol, penso que ainda hoje fazem lá espetáculos de coboiada. Quando se fez lá muitos filmes, inclusivamente a trilogia dos dólares. Tu já viste o filme do Alex de la Iglesia, 800 balas? Não, esse ainda não vi. Tens que ver porque a base da história do filme é precisamente dos duplos que agora trabalham lá nesses locais onde fizeram grandes westerns. Tem agora a Guerra dos Tronos, a própria Guerra dos Tronos é gravada no sul de Espanha. Este filme conta aqui com dois jovens estreantes, que são os irmãos gêmeos culturistas Peter Paul e David Paul. Sim. Que com esta sua estreia ganharam nada mais nada menos com a nomeação da revelação para os Razzies. Sim, pior revelação, não é? Desse ano. Mas os gajos não ficaram por aqui, não é? Os gajos ainda fizeram mais um ou dois filmes como um duo, não é? Um sim, duo de homens, sim, isto, gajos fortes. Isto muito antes do Van Damme entrar em filmes em duplicado e das irmãs Olsen. E já os irmãos Peter Paul e David Paul faziam comédias ligeiras para a criançada. Sim, sim. Muito, muito, muito ao estilo também do seu companheiro de glórias de ring, Hulk Hogan. Também enveredou por esse caminho de comédias infantis. Uhum. Isto é uma história de uma... deixa cá ver como é que eu posso... isto vem numa... Vem respira. De uma época em que se fazia filmes, que é o primeiro deus, o Conan, não é? Mas o primeiro deus mais conhecido, dos tempos dos bárbaros antigos, em que havia magia ainda, o mundo era governado pela magia. Eu acho que isto é da altura da Idade Média, em que mistura ali um bocado de Camelot, da época de Camelot, onde reinava ali a feitiçaria e a lei da espada, não é? É um bocado essa época, não é? Eu acho que isto é anterior à cristandade, dá-me ideia. 3000. Isto é numa galáxia, até pode ser uma galáxia longínqua, nós não sabemos bem, não é? E isto é o quê? É um grupo de saltimbancos, uns hippies, que andam num circo, que andam de terra em terra, que tem um prisma, não é? Uma joia qualquer, que é... Que a gaja mete no umbigo. Exato. Pelo menos que se veja, ela mete no umbigo. Mas, yeah. A edição especial do realizador deve ter mais... Aliás, aquilo não anda no umbigo, pode cair, não é? Descola-se e cai, não é? Não, mas se fores o escolhido, ou se fores a escolhida, fica mais fixa. Exatamente. Faz um efeito vácuo. Pronto, então aquilo é o quê? Essa joia, juntamente com a pessoa que a aceita, são a razão do mundo, da alegria toda do mundo. Ou seja, o mundo é um sítio terrível, guerra, destruição, mortes, barbaridade. Mas aquela joia é o que traz... Exato, barbarians. Mas aquela joia é o que traz ao mundo harmonia. Alguma alegria, e harmonia, e alegria, e rir, e... Ah. E então... rico, sem aquela merda ninguém ri, não é? E então aparece lá um tipo qualquer que acha, pá, quer dizer, isto é um abuso, eu quero é o mundo das mais profundas trevas. Pronto, e tenta roubar a joia e aquele grupo separa-se. E nesse grupo há duas crianças que mais tarde vão-se a descobrir que são estes bárbaros gigantescos. Sim, que são treinados. São treinados como gladiadores e um dia encontram-se no ringue, um deles deixa cair a máscara e eles percebem que são gêmeos, apesar de terem dito aos dois que o irmão tinha morrido, e a partir daí pegam na espada e é matar neles, sempre a matar, até recuperarem. Depois, passados 5 minutos, por mais profunda das coincidências, encontram o grupo de onde foram retirados. Yeah. Sabes que aquele planeta tem um raio, tem 10 km de raio. O tempo, o fator tempo, parece que só passou para eles. Todo o resto, as outras personagens todas ficaram iguais. Yeah. O tempo não passou para mais ninguém. Ou eles cresceram muito rapidamente. Pá, vocês lembram-se da cena em que eles se encontram e que percebem que são irmãos?
É ridículo. Ridículo. Não, mas também é ridículo. Eles não são propriamente atores, não é? Pois, é isso. Porque esta a nomeação para os Razzies aqui, penso que se aplica. Mas eu acho que eles estavam a apontar mesmo para os Razzies, pá. Eu acho que... Sim, sim. Eu acho que eles tinham mesmo esse objetivo. Eu acho que é evidente que eles não estão a levar o filme a sério, não é? Porque as próprias personagens estão um bocadinho... tolas, né? Eles são tolos, são os tolinhos, né? Sim, sim. Não, mas são, vêm são duas bestas com esteroides em cima. Eles vêm de um circo e eram assim meio palhaços, yeah. Não sei o quê. Só que depois, por exemplo, eu lembro-me quando vi isto na altura, eu não achava nada disto que estou a dizer agora. Achava espetacular, porque tinha porrada, tinha sangue, espada. Claro, não tinha assim tanto sangue. Gajos diminua. Isso sim. Não tinha tanto sangue. Mas tinha gajos, tinha a sugestão de tudo. Tinha a sugestão de sexo, tinha a sugestão de gajos nus, tinha a sugestão de mortos. Mas na realidade não tem assim. Que no fundo é o que estes filmes vivem, é de sugestão de coisas, é de sugestões do universo, é sugestões de uma terra fantástica e depois aquilo não é nada, aquilo são meia dúzia de gajos a cavalo. Depois era suficientemente parecido com outros grandes filmes. Exato. Exatamente. Que nos faziam prender. Aliás, é? A capa era mais importante que depois o filme propriamente dito, não é? Sim, sim, apostava-se muito no layout de... Porque os videoclubes viviam disso, tinham que ter é tipo um pescador, tem que ter um engodo e um anzol ali muito apelativo para a malta lá ir pegar. Mas em relação ao que o Paulo há bocado disse da produção, eu acho que ele tem razão, porque este filme tem boa produção. Este filme, se reparares, tem meios, não é? Eu realço a cena de abertura, em que há ali uma perseguição de carroças e não sei o quê. Acho que é o money shot, não é? Tipo, é a cena mais cara do filme, foi aquela perseguição, parece-me. Ah, sim, não, sim. Um quarto de hora de corrida. Yeah, yeah, yeah. Eu acho que para além da fotografia, o gajo que fez esta fotografia, pá, o gajo até podia intercalar a carreira dele, também a fazer a fotografia de filmes pornográficos, que seja, mas o gajo... É o mais provável. O gajo esmerou-se. E tenho a realçar que a música foi composta pelo Pino Donaggio, que é o compositor frequente dos filmes do Brian De Palma. Não é um gajo qualquer que fez a música também para este filme. Aliás, tu sabes que a banda sonora deste filme é uma das raridades que existem por aí em termos de bandas sonoras, porque só foram lançadas 1200 cópias. Sim, mas tu, em 87 não se levavam as bandas sonoras tão a sério. Sim, sim, as sim, bandas sim. sonoras eram um subproduto que sim, era sim. feito com o propósito de ser utilizado no filme e apenas no filme, não é? Se calhar neste momento existe um armazém ainda com 1190 e qualquer coisa. Exatamente. Yeah, exatamente. É por isso é que só fizeram 1200, yeah. Porque nunca já sabiam que não iam vender nem metade, não é? Okay. 1200 já estavam a sonhar alto. Eu gostava aqui de realçar o vilão, o Kadar, que é interpretado pelo Richard Lynch. Pá, sim. E este senhor, eu não me lembro de o ver a fazer um único papel de bom num filme. Lembro-me sempre dele a fazer papel de vilão e filmes low budget. Uhum. E ele neste nicho ele safava-se muito bem. Lembro-me de o ver no Invasão USA com o Chuck Norris. Ele era o vilão. Epá, lembro-me de o ver numa coisa que eu acho que é inenarrável, que é o Cyborg 3. Epá, quem tenha visto isso desperdiçou certamente 90 minutos da sua vida, pá, que é... as desculpas que arranjam para chamar Cyborg a filmes, e este senhor entrou numa coisa dessas. Entra a Eve LaRue, que é uma menina que nós agora vemos no CSI Miami. Espetáculo. Também entra o Michael Berryman, que é o nome não diz nada, mas quem lhe vira a cara percebe, a cara, sabe logo quem é. O homem tem uma doença de pele. Ele fugiu de um freak show qualquer, de certeza. Ele pá. Entra bem... Eu lembro-me de o ver, sabes aonde? No Massacre do Texas. Não, lembro-me então. De o ver no quinto filme do Star Trek. Foi um filme que foi realizado pelo William Shatner, e acho que era o quinto da série, e era lá numa cena inicial que é num deserto, e o gajo estava a guardar uns buracos com fumo. Mas o gajo é feito para este tipo de personagens, não é? Estranhas, não é? Ele não precisa de caracterização para ser um estranho. Aquilo que tu pagas por ele, poupas depois em caracterização. Yeah. Exatamente. Ele já vem pré-fabricado. Exatamente. É um filme muito difícil de encontrar à venda, aviso-vos já, se quiserem comprar. Existe uma double feature que foi lançada com o filme The Norseman. Está na Amazon, e existe uma outra cópia por aí a circular, mas está dobrada em italiano. Apanhem-nos se puderem. Este filme está disponível também no canal Cine XNG da Mel. É verdade, Pedro. Fala lá então. qual é o canal? O canal da Mel, não é? Mel canal? Exato. Enquanto não vamos substituir a SIC Notícias, sim. Estamos ainda temporariamente e provisoriamente, espero por pouco tempo.
naqueles canais de, que é preciso marcar o número. Qual é o número? É o 256-256-207. Então, para sim, além deste, outros filmes que tu lá colocas e estes míticos podcasts. Também lá estão em exibição para quem quiser acompanhar. Exato, não? Exato, exato. Exato, lá estarão todos disponíveis em todo o seu esplendor e glória. Okay, muito bem. Recentemente, pá, vi uma entrevista com o David Paul, um desses, um dos gêmeos que aparecem neste filme, na Fit Expo. Fit de pé? Fit, de pé? Fit Expo. Ou seja, fit, ai, não, fit, fit de fitness. Fit de fitness. Sim. Ok, não, eu estava a ver uma exposição de sapatos. Isto porquê? Porque o Peter Paul é hoje personal trainer. O irmão dele, o David, já não é tão personal trainer assim. Dedica-se à música, à fotografia e à pintura. É o mais gordo dos irmãos, sim, então. Sim, é o mais... Sim, é o que tem um aspecto um bocadinho mais drogadito. A falar e tudo. É o bebê. É, exatamente. Okay. Obrigado por nos estarem a ouvir a dizer estas baboseiras sobre filmes que têm muito, muito interesse cultural. Vejam estes filmes, porque estes filmes precisam de ser perpetuados. E, ou, em último caso, saquem-nos e guardem-nos no canal do Pedro Cinema Xunga. Obrigado e até à próxima. Adeus, Paulo. Adeus, Pedro. Adeus, boa noite. Adeus, até à próxima. Tchau.